Olha, tia, eu não tô te chamando de metida, tá? Só acho que você é um pouco egocêntrica. O que é egocêntrica? Ah, minha mãe fala que egocêntrica é quem só pensa no próprio umbigo, sabe? Gente que nem liga pros outros. Que foi? Por que você tá com essa cara? Isso não é tão ruim, vai, tia. Já viu como é a internet? Gente arrumando confusão por tudo, só pra se aparecer. Teve uma mulher que colocou barata na própria comida no shopping, postou no Instagram com o nome da lanchonete. Foi uma confusão lascada. Ela quase foi presa e processada. Mas tudo isso pra quê? Só pra se aparecer. Pelo menos você não põe barata na comida, né, tia? Põe? A mulher do shopping era sua amiga. Vocês estavam juntas. A ideia foi sua. Nossa, tia, mas que coisa feia. Se prejudicando e prejudicando os outros só pra se aparecer. Já tô achando que você é pior que gente egocêntrica. Tia, você... Deixa pra lá. Não, não é que eu tô com medo. É que eu te respeito mesmo. Mas você quer que eu fale? Eu falo então. Sem noção. É isso que você é, tia. É igual a Vó Maria fala. Diga-me o que se tá andando, que te digo a presepada que tá se metendo. Toma juízo, tia.